tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais uma aula das práticas de movimento. Aqui comigo, professora Vânia. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui também com o professor Felipe. E aí, pessoal, como tem passado? Lembram aí da nossa última aula de jogos eletrônicos? Foi uma aula desafiante, né, professora Vânia? Eu que eu diga, professor Felipe. Você achou? Eu tive bastante dificuldade, vocês viram aí. Mas não desisti. Não, a gente não pode desistir, não. E como a gente falou lá na aula, a gente conseguiu unir a tecnologia de jogos eletrônicos, exato, né? Que hoje em dia a gente pensa em jogos eletrônicos, é celular, é computador, com o movimento do nosso corpo, né? Exato. Dançamos. Suamos bastante. Fizemos uma coreografia aqui diferente, né? Foi bem bacana. Ele dançou muito bem, né? Ah, mais ou menos, mais ou menos. Mas foi desafiante e foi legal. Que a gente se divertiu, é isso que importa. A gente falou também um pouquinho das Olimpíadas, né, professora Vânia? Exato. Falamos alguns esportes, não algumas, todos. Não, só algumas, algumas modalidades. Uma a gente pincelada, fez, né, professora Vânia? Fizemos uma mescla ali de modalidades olímpicas e de paralímpicas também, né? E trabalhando também com a questão da memória, né? Porque aí a gente fez um jogo de memória relacionado aos Jogos Olímpicos, né? Mas aí, pessoal, como vocês têm passado aí nesses últimos dias? E vamos ver se vocês estão prontos para a aula de hoje. Que a aula de hoje é uma aula que eu e a professora Vânia, a gente pensou em preparar, porque eu acredito que todos vocês, eu, a professora Vânia, os pais de vocês os aí, avós, né? Os avós conhecem. Os avós, muitas pessoas conhecem, que vai falar dos jogos tradicionais. Jogos tradicionais são aqueles jogos que a gente brinca quando criança. São jogos que a gente nunca esquece. Eu lembro de vários que eu tive na minha infância. E você, professor? Exatamente. Agora? São aqueles jogos que a gente fala que é passado de geração em geração. Exato. Os pais ensinaram, os avós, os tios ensinaram. Às vezes eles, eu conheço de uma forma, o professor Felipe conhece de outra, mas acaba sendo o mesmo jogo. Temos muitas opções e nós separamos alguns só para vocês entenderem o que são os jogos tradicionais. Acompanhe aí no vídeo. Olá, estudantes! Tudo bem com vocês? Hoje vamos falar de um assunto que com certeza vocês já conhecem. São os jogos tradicionais. As brincadeiras ou jogos tradicionais são aquelas que marcam no tempo, ou seja, os adultos são responsáveis por fazer com que as brincadeiras de sua infância também sejam brincadeiras de seus filhos. Por isso, são tradicionais. Em geral, os jogos tradicionais da infância podem ser realizados individualmente ou em grupo, com amigos ou com a família. Depende do tipo de jogo ou brincadeira escolhida. A nível de coordenação motora, alguns trabalham todo o corpo, outros só os braços e haverá os que trabalharão só as pernas. Uma coisa é certa, o objetivo sempre é a diversão e é através desse brincar maravilhoso que a criança se desenvolve cognitivo, emocional e socialmente. Nos jogos tradicionais, o desenvolvimento cognitivo se dá através das regras do jogo e aprimorando estratégias. Ela se desenvolve emocionalmente, quando deve ser capaz de controlar suas emoções para alcançar seus objetivos. E quando a brincadeira se dá em grupo, aprende a se relacionar na sociedade. Os jogos tradicionais brasileiros têm influência de distintas culturas do mundo. Tornaram-se populares e vem sendo passado de geração a geração. As brincadeiras e os jogos tradicionais vêm sendo passado ao longo dos anos de pais para filhos. Trata-se de atividades divertidas e baratas, que em sua maioria podem ser feitas a qualquer momento e em qualquer lugar, seja em casa ou ao ar livre. Vamos conhecer algumas dessas brincadeiras? Cama de gato. A cama de gato é uma brincadeira com barbante. Consiste em trançar um cordão entre os dedos das suas mãos e ir alternando as figuras formadas. Provavelmente,
de origem asiática. A brincadeira é praticada em diversas partes do mundo. Uma versão mais moderna é trançar um elástico com as pernas. Cinco Marias. Também chamada de Três Marias, Jogo do Osso, Onente, Bato, Arriós, Telhos, Chocos, Nécara e vários outros nomes. O jogo, de origem pré-histórica, pode ser praticado de diversas maneiras. Uma delas é lançar uma pedra para o alto e, antes que ela caia no chão, pegar a outra peça. Depois, tentar pegar duas, três ou mais, ficando com todas as peças na mão. Na antiguidade, os reis praticavam com pepitas de ouro, pedras preciosas, marfim, enfim. No Brasil, costuma ser jogado com pedrinhas, sementes ou caroço de fruta, ossos ou saquinhos de panos cheio de areia. Cobrinha. Dois participantes seguram nas extremidades da corda e começam a fazer movimentos com ela. Enquanto isso, os demais participantes deverão ultrapassar a corda sem tocar nela. Se não conseguir, é eliminado. E sempre ajustando o nível de dificuldade. Quando todos já tiverem passado, deverão passar para o outro lado. E por aí vai, até chegarmos a um vencedor. Escravos de Jó. Os participantes devem estar sentados no chão, em círculo ou ao redor de uma mesa. E é necessário um objeto, uma pedrinha, caixa de fósforo ou sementes. Todos devem entoar a cantiga, marcando os tempos fortes, passando o objeto de um para o outro, no sentido dos ponteiros do relógio. Somente na parte onde dizem zigue-zá, o objeto é passado na direção contrária, retornando-se à primeira direção. Quem erra, cai fora. Os últimos dois serão os vencedores. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa os abelê ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Quem aí não se lembra ou nunca brincou? Queimada. Queimada é um jogo coletivo em que os jogadores de duas equipes tentam acertar os oponentes com uma bola ou mais, evitando serem atingidos. O objetivo de cada equipe é eliminar todos os membros da equipe adversária, acertando com as bolas lançadas. Espelho. Participantes em dupla, frente a frente. Um deles é espelho do outro. O objetivo é imitar os movimentos do outro sem rir. O que está à frente do espelho pode fazer careta. Na repetição da brincadeira, os papéis se invertem. Está quente ou está frio? Um participante esconde um objeto, enquanto os outros fecham os olhos. Quando falar pronto, todos saem à procura. O que escondeu o objeto vai alertando conforme a distância que estiverem do esconderijo. Está quente quando o objeto está próximo. Ou está frio quando ele está mais longe. Está queimando quando está bem perto. Quem encontrar o objeto será o encarregado de escondê-lo na próxima brincadeira. Jogo da Velha. O Jogo da Velha é um jogo e passatempo popular. Seu nome teria se originado na Inglaterra. O Jogo da Velha é jogado entre duas pessoas. Utiliza-se uma folha de papel onde se desenha um tabuleiro com nove espaços, nas quais os jogadores fazem suas marcas em um desses espaços. O jogador que inicia a partida utiliza o símbolo X, enquanto que o segundo jogador utiliza o círculo. Cada jogador é livre para colocar uma marca em qualquer posição na sua vez. Ao colocar uma marca no tabuleiro, a jogada passa para o próximo jogador. O jogo acaba quando um desses jogadores consegue colocar três símbolos em sequência, seja em linha, coluna ou na diagonal principal do tabuleiro. Morto-vivo.
Participantes lado a lado, de frente para um que estará sentado. O que está sentado grita bem alto, morto, para todos se abaixarem, e vivo, para se levantarem. Quem errar, sai da brincadeira. O vencedor é aquele que ficar por último. Peteca. Quando os portugueses chegaram no Brasil, encontraram os índios brincando com uma trouxinha de folhas cheia de pequenas pedras amarradas a uma espiga de milho, que chamavam de pesteca, que em tupi significa bater ou palmear. A brincadeira foi passando de geração em geração, e no século XX, o jogo de peteca tornou-se um esporte com regras e torneios oficiais. A peteca pode ser confeccionada com jornal, folhas de revista, com várias ideias que vocês podem utilizar. Nossa, pessoal, quantas brincadeiras vimos até aqui! Mas existem muito mais! Embora tablets, celulares, videogames e tecnologias venham roubando um pouco da infância, algumas brincadeiras infantis conseguem sobreviver com o passar do tempo. Isso porque as brincadeiras e os jogos são universais e falamos que são tradicionais porque passam de geração para geração e isso nunca vai acabar. Então, vamos nos divertir um pouco? Então, pessoal, acompanharam o vídeo aí? Viram quais são os jogos tradicionais? Com certeza vocês conhecem muitos que apareceram ali. E outros ainda, né? Não são somente esses. Ia falar isso mesmo, professora Vânia. Então são jogos que trabalham o corpo todo. Ali falava de jogos que trabalhavam só as pernas. Eu vi, por exemplo, a corrida de saco, né, professora Vânia? Tinha a corrida de saco, trabalha muito as pernas, né, e a velocidade. Outro jogo que tinha ali era o Escravos de Jó. A gente trabalha os braços, né, membros superiores. Ritmo. Mas, olha, muito, muito até a atenção, né, a memória ali, você tem que saber que ele tem que ir, ele tem que voltar. Qual mais tinha? Eu acho que eles já brincaram isso aí. Queimada, pessoal. Que saudade da escola. Quem não lembra do famoso jogo de queimada? O caçador, né, professora Vânia, que a gente jogava na escola. Então, esses são os jogos tradicionais. E pra gente começar a trabalhar esses jogos tradicionais hoje, a gente vai pedir alguns materiais para vocês. A gente vai colocar para vocês aí um tempinho de 2 minutos para vocês buscarem esses materiais. E quando a gente retornar, a gente vai retornar aí para se divertir um pouco. Beleza, pessoal? Colocar o tempo de 2 minutos para vocês aí. E daqui a pouco a gente começa fazendo essas atividades.
Conseguimos materiais fáceis, né? Primeiro a gente vai usar uma superfície aqui, como vocês estão vendo, as tampinhas e a fita crepe. Pode ser fita crepe, você pode fazer uma marcação com giz, né? Pode fazer círculo, pode fazer quadrado. Sim, põe no piso, né? Giz mesmo, pedaço de pedra, né? Que isso. Dá para aquelas pedras que deixam uma marquinha no chão. Se for na areia, dá para fazer também com o dedo, com um pedacinho eles de madeira. São muito criativos, eles com são, certeza, professor Felipe. Nós fizemos aqui algumas retas, alguns triângulos. Fizemos espaços. Em cada um desses espaços, vai ter uma somatória. Nós vamos fazer acertar o alvo, né? Então, no primeiro aqui, nós vamos contar se a tampinha, nós vamos jogar daqui. Se a tampinha parar aqui, nós vamos contar 30 pontos. Aqui, 50 e aqui, 20. Aqui. Aí, temos outras marcações ali, né, do lado de fora. Então, isso, eu tô aproveitar bem o espaço, né, professor? Isso. Aqui vai ser 20, aqui 30, 30 e 20. Se ele ficar na linha, a gente conta aonde ficar a tampinha, o maior espaço na tampinha ali. Dentro do limite ali da marcação, né? Exatamente. Beleza. Então nós vamos fazer 5 tampinhas para mim, 5 tampinhas para o professor Felipe. Eu jogava tampinha, eu jogava futebol de tampinha quando eu era criança, professora Vânia. Você, eu não sei. Também. É, o pessoal aí também deve ter alguma lembrança, alguma recordação em relação a um jogo tradicional, né? Porque para mim, jogar tampinha é um jogo tradicional já. Então. Claro que esse jogo não estava no vídeo lá que eles assistiram. Não, a gente tentou trazer uma proposta diferente para eles. Isso, e adaptar com o que vocês têm em casa, tá bom? Exatamente. Sr. Felipe, quer começar? Ah, é? Eu ia tirar um para o ímpar com você aqui, mas então se você tá me dando essa honra, eu vou começar. Então eu pego 5 tampinhas e eu jogo na sequência todas as minhas 5. A gente não vai intercalar. E a gente soma quantos pontos você vai fazer. Depois é minha vez, vamos ver quem vai ganhar. O limite da saída é aqui, né, professora? É isso. Pode ser em qualquer extremidade ou pode ser no meio. Isso. Tanto faz. Vocês podem fazer uma marquinha se o espaço de vocês inteiro for liso, vocês fazem uma marquinha ali. Nós já temos aqui o final do nosso tabuleiro, digamos assim, da nossa mesa. Então pode usar qualquer um desse espaço aí. Vamos lá, então. Vai lá, professor Felipe. O 50 tá aqui no meio, né? Isso. É onde eu vou buscar. Por que que a gente fez o 50 aqui? Porque aqui você pode bater e voltar. Então aqui também você pode bater e voltar. Tem que medir a tua força, né? É. Porque a gente pode dar um peteleco nela e ela vai pra qualquer lado. Mas o 50 você tem que pensar um pouco mais, medir a força da batida que você vai dar. Peteleco, professor Felipe? Peteleco é o nome do tapinha que a gente vai dar na tampinha. Tapinha na tampinha, isso, olha lá. Isso aí. Você Vamos pode lá. Usar a tampinha virada. É, cima ou pra baixo. Como você preferir. O professor Felipe vai usar virada. Eu acho que ela desliza melhor assim. Então vai lá. Vamos lá. O que eu falei? Busquei os 50. 50, mas nós vamos fazer outro combinado, professor Felipe. Ah. Se a próxima tampinha bater e tirar, é onde ficar no final. Por exemplo, aqui tá no 50, mas digamos que ele joga uma outra tampinha, ela sai. Sim. Daí não vale. Daí vai valer onde ela parar. Exato. No final. Achei que ela ia falar que não valeu a primeira, minha. Mas tudo bem. Foi só porque ele caiu no 50. Ah, então tá. Marca aí, pessoal. 50 pontos já pra mim. Vamos lá. Vamos ver. Opa. Olha é onde ela parar. Virava aqui. 30. 30. Mais 30. Se ela cair, não vale. É onde ela parar. Aqui ele bateu por causa da bordinha que tem aqui, ele voltou. Se não tivesse, provavelmente ele ia cair. É, daí não... tá... 100 pontos. 100 pontos? Olha lá, o que aconteceu, professora Vânia. Bateu, ela foi um pouco mais pro 50, mas essa daqui ela não conseguiu alcançar o 50. Então, eu tô na marca do 30 ali. Isso, ele tá mais aqui pro 30. Isso aí, vamos pra cá. Olha lá, ó. Uma menos. Uma menos. É onde parar. Quando eu era criança, eu falava, joguei essa com efeito. Efeito de cair pra fora, professor Felipe. Com defeito, então. Com defeito. Mais 30. 30. Então vamos lá. Conta aí. 50. 50. Mais 30 dá? 80. Mais 30. 110. Mais 30. 140. Muito bem, então você tem 140. Pode tirar suas 140 pecinhas pontos. Dali.
Agora é minha vez. Deixa ele aqui. Fez 140. Posso deixar elas torcendo contra você aqui? Pode, ou já. Vou deixar ela pra fora. Vamos lá. 20 pontos para a professora Vânia. Vamos lá. Joguei muito forte, tem que jogar mais fraco. 50 pontos para a professora Vânia. Se eu não tiro ele dali, né? Ela. 30 pontos. Vai para fora. Professor Felipe, olha a torcida. 30 e... Que lavada! Agora eu quero ver somar tudo isso, professora Vânia. Vamos começar pelos maiores. Duas no 50. 100. 100 pontos. Duas no 30. 60. 160 mais 20. 80. 180 pontos contra 140 pontos. Parabéns. Primeiro jogo, a gente, né, tá só brincando. Só aquecendo, né, professor Felipe? Vamos mais uma? Mas foi 1-0 pra mim. 1-0 pra ela. 1-0 pra ela. Ela quer marcar isso porque depois ela vai me cobrar. No final a gente vê... Quem fez mais pontos? Começa você agora, professor. Ah, eu? Começa você agora. Ele quer ver quanto eu vou tirar para depois ele se esforçar e tirar mais, né, professor Felipe? Isso aí, vamos lá. Nossa, deixa aí, de repente eu mato. Bato nela e ela vai para dentro. Nossa! Ela bateu. Mas eu coloquei aquela. Bateu, até bateu nela, mas a outra foi embora. Foi muito forte. Então, a gente pode se movimentar aqui, pode, né? Pode, a gente usar combinou todo o espaço isso, ali. Né, professor Felipe? Exatamente. 20, né? Aqui é 20 ou não? Não, tá no 30, porque 30. Ela tá um pouquinho mais pra lá. Tá no 30. Tá. Essa é 20. Então temos 1, 2, 3 no 30, 90, 90 mais 20, 110. 110 pontos. E uma caiu, né? Uma você perdeu. Poxa, professor Felipe. Vamos lá. Elas todas. Ah, ele tem toda uma estratégia, olha só. Ah, quando eu jogava, era o meu time contra o time do colega, era a minha equipe contra a equipe do meu amigo. É a pressão, né, professor Felipe? Tem que ter a torcida ali na arquibancada. Vai perder, vai errar, vai ganhar. Vamos lá. Opa! Olha lá, viu a torcida? Isso que a gente falou que a primeira era aquecimento, professor Felipe. Ó. Quase entrou aí, professor Felipe. Ah, estratégia. Bater em uma para tentar colocar a outra lá. Quase. Mais um pouquinho você entra aí, professor Felipe. Oh, professora Evânia, já dei duas. Fiz o mais difícil duas vezes. Acertar na tampinha. Vamos lá. Olha. Oi, parou no 50, hein? 50. Essa aqui ficou na linha do 30, não valeu? Professor Felipe. Ah, claro, eu sabia que eu ia falar isso. Valeu. Professor Felipe, a gente combinou que onde estaria o maior espaço. Ele estava aqui onde não tinha nada. Tudo bem, professora Vânia, tudo bem. Eu ia chamar o VAR, mas não vou mais, não tem problema. Vamos lá, 50 mais 30 com 30, 60. 110. Empatou? Empatamos, essa empatou. Vamos jogar uma para ver quem consegue. Ele quer ganhar. Eu vou, vai lá, professor Felipe. Vamos lá. Ele quer ganhar. Ai, que vergonha, Felipe. Que é isso? Vamos lá, professora Vânia. Tirar a minha aqui pra não atrapalhar você. 50 pontos. Quem ganhou, professor Felipe? Ganhou a professora Vânia. Parabéns, professora Vânia. É isso aí. Mas olha que legal se divertir. Muito legal. E um material super simples que com certeza vocês têm em casa. Nós vamos preparar aqui pro nosso próximo jogo e já voltamos. Já arrumamos aqui. Na verdade, a gente só tirou a marcação aqui do alvo. Campo é o mesmo, né? Campo é o mesmo que nós vamos usar. Você lembra do vídeo lá, o jogo de queimada, professor Felipe? Lembro, sim. Lembro da escola, jogando na escola com os meus amigos. Esse é um jogo que me traz muita lembrança. Um jogo de infância mesmo, gente. Nós vamos, então, fazer o jogo de queimada. Mas em casa, professor Felipe, com esses materiais... Como a gente vai jogar queimada em casa, né, professora Vânia? Então, vamos lá. Você vai colocar os seus jogadores, seus 5 jogadores... Como você quiser, aqui no seu campo. Esse é o campo do professor Felipe, esse é o meu. Nós temos uma linha aqui que delimita, tá? Então coloca lá, professor Felipe, como você quiser. Certo? Muito bem. Ótimo. Ele fez uma estratégia, fez um ângulo ali, para ver se ele ganha. E aí, o que acontece? Eu vou escolher uma peça... Tá? E essa peça, ela vai vir aqui no meio, em qualquer lugar aqui. E com o peteleco, eu vou tentar
atingir o seu jogador. Se eu encostar, fica para mim, ok? Nessa partida aqui, a gente vai jogar mais vezes. Nessa partida aqui, a gente só vai encostar. Então, digamos aqui, eu vim aqui e encostei. Essa peça fica para mim. E esse volta para o mesmo lugar. E quantas vezes você vai jogar? Eu jogo uma, você joga outra. Eu jogo outra. Tá, a gente vai alternando. E daí eu pego uma peça minha, coloco aqui no centro e dou um peteleco. Exato. Então eu tinha que já arrumar de outro jeito esses meus jogadores aqui, né? Não, mas eu também deixei muito. Não, mas tudo bem. Pra gente então, mostrar como encostou, funciona o jogo. Esbarrou, tá valendo. Ótimo. Tá bom? Certo. Tudo bem? Tudo certo. Então vamos lá. Começo eu ou começa você? Pode começar, professor Felipe. Posso começar? Pode começar. De repente tem alguma estratégia, né? A minha estratégia é tirar esse meu da frente aqui, ó. Essa é a minha estratégia. Mas vamos lá, a gente coloca próximo na frente desse outro aqui. Então posso utilizar qualquer lado, vamos qualquer espaço dessa isso, linha central aqui. Vamos deixar tranquilo, fácil isso aí. E tem que dar o peteleco. Peteleco. Encostou, você fica com essa peça. Pego pra mim essa. E ela volta onde estava? Onde estava, tá? Beleza. Então vamos lá. Vamos lá. Ixi! Joguei fraquinho, professor Felipe. Já era. De novo. Vamos tentar atacar ele. Aí. Pega pra você. Olha lá, eu acho que essa, professor Felipe. Você pode se movimentar como quiser aí na mesa. Posso então? Ah, tá. Então fica. Gostei, então, professor Felipe. Vamos lá. Não sei se você viu. Uma menos pra mim. Essa aqui tá mais próxima. E é bem parecido mesmo com a queimada, né, professora Vânia? Uhum. Porque vai diminuindo o número de alunos ali, de jogadores no campo, e a gente ia chegando pra trás, lembra isso. Quando o colega pegava a bola e ia até o centro, depois via pra frente? É bem isso aí, então quem pega a bola, digamos aqui, vem próximo, vai próximo da linha central jogar. E tenta acertar um adversário. É o nosso jogo de queimada aí. Opa! Encostou. Encostou em duas, hein, professora Vânia? Encostou em duas, ele não mexeu, mas encostou. Depois você vai ver, mas vamos pegar uma só. Mas podia acontecer, né? Se encostasse numa e a outra. Isso aí, professor Felipe. Ah, não, tudo bem. Não, tudo bem, professora Vânia. Não, tudo bem. Desculpe, professor Felipe, eu não vi, né? Não, não tem problema. Então vamos lá. O pessoal em casa viu. Professor Felipe, estou só com dois jogadores, professor Felipe. Primeiro jogo, para eles entenderem como funciona. Aí. Mas é o que a gente fala. Tem que combinar tudo antes, hein? Com certeza. Tava aqui, né? Tava aí. E ela que tá mais próxima. Encostou? Encostou. O jogador saiu do campo? Saiu do campo. Peguei ele aqui. Vamos lá. Botou assim. Olha lá. Só mais um. Fazer aqui pra... Encostou. Aí. Ganhou, professor Felipe. Muito bem. Muito parecido, muito igual a queimada mesmo, professor Vânia. Claro que adaptada num espaço reduzido, dando petelecos, mas o jogo é aquele jogo que a gente lembra da escola, com os amigos na rua, brincando, né? Exato. Próximo jogo, então, professor Felipe. Deixa eu só dar um alerta, não? Imagina, professora Vânia. A gente deixou delimitado daquela forma ali, inicial, mas como a gente viu, iniciou assim, daí como a gente vai ter que colocar... O jogador aqui no meio para atacar, a gente pode pensar em montar mais para trás os jogadores também, né, professora? Então vamos fazer assim, professor Felipe. Vamos lá? Dentro do campo ainda. Só que um pouco mais. Mais recuado. Recuado, exatamente. Então, vamos lá. Você começa, Débora. Vou fazer a mesma coisa que o professor Felipe fez, só que o meu eu gosto viradinho para cima. Ah, tá. Então okay? No início a gente começou ali, agora a gente vai recuar esses jogadores para ir dificultando um pouco mais. Vamos dificultar mais uma coisa, professor Felipe. Vamos. Se eu pegar. Esse jogador, eu tenho que jogar na linha dele, mesma direção dele, certo? Se eu quiser pra lá, a gente tem que fazer na diagonal. Então agora, na primeira a gente podia colocar em qualquer lugar. Então a gente delimitou onde ele vai ficar e ele só pode avançar reto. Isso. Não pode ir mais pra próximo de um jogador que esteja na direção dele, ali na linha dele. Pode ser assim? Ótimo. Tá. Vamos lá. E outra coisa, então vamos combinar. Se a minha tampinha bater em dois jogadores... Sai os dois. Perfeito. Aí eu vou ficar prestando atenção. Aquela eu não vi mesmo, professor Felipe. Não tem problema. Então aqui. Não tem problema. Agora ficou mais difícil. Ah, aí.
Capturou. Capturei. Sempre indo agora na mesma direção. Agora a gente não se movimenta livremente, tá, senhor Felipe? Isso. Aqui eu posso jogar reto, posso jogar na diagonal. Isso. Errei. Errou. É aqui. Tá lá. Então, o que que eu vou fazendo? Vou pegando o que está na direção. Não que eu vá acertar, né, professor Felipe? Sim. Oh, poxa vida, olha lá. Ficou mais difícil agora. Então a gente começou com regras mais livres, mais simples, mais fáceis. E depois vamos aperfeiçoando elas pra dificultar também, pra não ser aquele jogo fácil, né? Exato. Pegou. Capturei uma. Então vamos lá. Vou insistir nesse aqui. Nossa, que agressiva. E não acertei. Então não é força, professor Felipe. Ai, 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 fez o contorno. E se bater aqui e voltar, tá valendo, professor? Eu acho que tá, porque não saiu do campo, né? Não tinha falado isso, então tá valendo. Então tá valendo, então tá valendo. Vai insistir ali? Vou insistir, até eliminar ele, vamos ver. Quase, professor. Acho que eu vou ter que mudar de jogador, esse jogador não está colaborando. Eu vou pra cá. Não, acertei. Esse ficou mais difícil, viu, professor viu Felipe? Só. Vou pra outro agora. Errou. Poxa ele. Vida! Aí! Vamos pra cá. Eu tô tentando, tô mexendo pra ver se. Aí. Olha lá, acertou. Esse é seu e esse é seu. Esse é aqui, né? Opa, é reto, é aqui, né, professor? É aí, é aí, é isso mesmo. Valeu. Ó, quase aí. Pegou, hein, professor Felipe, aqui. Quase. Fez na volta, foi a voltinha ali. Quase pegou. Ui, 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 não encostou. Não encostou. Encostou. Encostou bem de leve, mas encostou. Bem de leve. Opa, ó, já tava indo na diagonal aqui. É, a gente tem que atentar isso. Ah, acertou. O senhor Felipe tá indo bem nesse, hein, professor Opa, Felipe. Não é aqui, é aqui, ó. Olha lá. Ai, olha lá, Será pessoal. Será que encostou? Subiu nas costas do companheiro essa. Tudo bem. Tudo Consegui. Bem. Vou ficar com as vermelhas agora, pode ser, professor Felipe? Pode ser, pode ser, pode então, ser. Tá bom. Tem mais uma forma de jogar esse? Vamos lá. Vamos colocar agora aqui na beirinha, professor Felipe. Vamos. No limite do no campo. No limite do campo. O nosso aqui tem até um degrauzinho. E agora, professor Felipe, a gente vai ter que se encostar. E ele continuar aqui em cima, não vale. Tem que derrubar do... Se encostar na tampinha, ela permanecer em cima, não marcou ponto, não. Nada. Não, não captura o jogador. Tá? Beleza. Mas ele continua sendo da mesma direção. Perfeito. Então cada vez a gente vai colocando elementos um pouquinho mais difíceis. Pode começar agora, professor Felipe. Obrigado, trabalho. Tem que derrubar. Ó, olha lá, ó, encostou. Ele encostou, por isso que é importante ótimo, sempre combinar ótimo. Em antes. Ele encostou e não... Não tirou do nosso tabuleiro, do nosso espaço. Isso mesmo. Né? Vamos ver. Não saiu de cena! Peguei, não tem problema. Bati com muita força. E ele insiste aqui, vai derrubar essa. De encostou novo. Encostou novamente. Não foi. Essa tá difícil, hein, professor Felipe? Vamos lá. Ficar com uma barreira aqui pra não cair. Eu acho que eu vou mudar as regras pro senhor Felipe. Olha lá. Ah, olha lá, saiu uma já. Saiu. Capturei. Vamos ver. Poxa vida, pro senhor Felipe. Não, não, não. Vamos lá. Dois. Ele tá gostando do jogo. Agora meu time se entrosou, pessoal. Era aquecimento pro senhor Tava, Felipe? Era, o início era só... Um aquecimento. Estou deixando, professor Felipe. Olha lá. A gente podia fazer quem capturasse três ganhava o jogo, né, professor Evandro? Olha lá. Vamos lá, vamos lá. Tá bom, tá bom. Será que eu vou nesse? Nossa, mas ela tá que tá, ó, professor Evandro. Eu vou pegar aqui, ó. Só que eu mirei nesse aqui. Por que o amarelo tá ali? Você colocou não, o amarelo tá aqui, ó. Eu peguei de... Tá, esse aqui. Eu ia te devolver a tua tampinha. Agora... Sim, devolva a minha vermelha, professor Então, Felipe. Era isso que eu te dei, ó. Tô. Ah, tá.
Aquela última onde lá, tava bem essa? Aqui, ó. Aqui? Aquela última lá tá bem na quina, né? Aqui? Aqui? Vamos ver se ela vai conseguir. Consegui. Tem petelequinho, né? E eu sou só com uma. E você tá com uma só. Vamos lá. Nada. Ai, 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 quase. Quase. A gente se movimenta, ó, pode pôr lá pro seu filho. Porque a gente se abaixa, levanta mais do que o jogo mesmo. Mais uma. Reação, professor Felipe, olha lá, ó. Já tenho duas. Aqui. Ganhei. Ufa, consegui ganhar dela. Né? Você é bom nesse petelequinho aí, professor Felipe. Eu sou bom na queimada, eu na acho. Queimada. Na parte daquele jogo da do pontuação, alvo. Do alvo, daí eu acho que não é muito a minha praia, né? Mas foi legal, eu gostei muito de relembrar como eu jogava queimada, claro que jogar na escola, jogar na rua, jogar com os colegas é melhor. Mas aqui também foi muito divertido. Exato, porque assim, como a gente sabe, a queimada precisam várias pessoas. Às vezes você não tem, às vezes tem uma pessoa para jogar com você, e aí você vai colocando esse desafio. A queimada é um jogo coletivo, né? Sim, aí você vai colocando regras, como nós falamos sempre, combinar antes, né, professor Felipe? Com certeza, tem que combinar antes para não dar confusão. Começamos ali de uma forma mais fácil, mais simples, e fomos dificultando o modo de jogar, e deu certo. Mas calma aí que não acabou, pessoal. A gente vai fazer mais uma proposta para vocês, que eu acredito que vocês vão lembrar também. A gente vai ajeitar aqui e já volta. E aí, pessoal? Bom, reorganizamos aqui o nosso espaço, né, professora Vânia? Sim, vamos utilizar agora a mesa, professor Felipe. Mas pode ser também no chão, que vocês têm... O importante é que seja uma superfície lisa. Lisa, né? Por isso que a gente pediu as tampinhas lá. As tampas de maionese, as de requeijão, maiores, né? Aquelas tampas um pouco mais, um pouco maiores, no caso. Então, o nosso jogo é o Aero Hockey. E como a gente joga, professora Vânia, o Aero Hockey? A gente pediu umas tampinhas, principalmente umas um pouco mais altas, para fazer de batedor. Uhum. E umas mais baixas, né, para ser o disco. O disco que a gente vai bater e tentar fazer o gol. Os cabos de vassoura vão ficar aqui nas laterais para que essa tampinha não caia para fora. E toda essa parte do fundo aqui é o nosso gol. Então, eu bati, caiu, é gol meu. Então, professora, deixa eu ver Vânia, se eu entendi, professor bateu, Felipe. Caiu, é gol dela. Bateu aqui e continua no campo, continua, tá valendo. No campo, tá valendo. Se você a tampinha passar por aqui, que não vai passar, é gol seu, é isso? Exatamente. Só vai passar por lá, é isso? Eu não sei. Pode ser que passe dos dois lados. Porque não é tão difícil fazer gol assim. Porque o gol é grande. A gente pode, igual a gente fez na queimada, ir adaptando o jogo para que fique um pouco mais difícil, né? E se vocês não têm esse tipo de tampinha, a gente tem ou pode usar outro tipo de material que vocês têm. O importante é para bater, empurrar outro disco. Exatamente. Isso. Ou se não tiver também, ó, lembra do peteleco? Das atividades anterior? Usa o peteleco. Usa o dedo como gol. Era assim que eu jogava tampinha quando eu era criança. E essa linha aqui do meio, professor Felipe? Essa é a linha central que vai dividir o meu campo e o seu. A gente vai iniciar podendo dar dois toques com o batedor no disco, ó. Um, dois. Não parar ali? Parou aqui, antes de eu tentar atingir o gol dela, automaticamente passa para ela essa bolinha, esse disco, porque eu já dei os meus dois toques. Tá. Tá? Então, dois toques, digamos, o primeiro para defender e o segundo para atacar. Atacar. Isso mesmo. Vamos jogar? Vamos. Vamos. Começa com você, comigo? Tanto faz. Então vamos. Você quer, vamos decidir igual no futebol. Você quer o escrito ou sem o escrito? Ou sem o escrito. Era minha. Posso? Vamos lá. Então vamos lá. Dois toques eu posso fazer, dois toques. Então. E aí, dois. Dois. Okay. Já dei um aqui porque encostou. Então isso. Vamos lá. Dois. Dois. Ixi. Dois. Um gol. 1-0. 1-0. 1-0. Até quanto vai esse jogo, professora Vânia? Pode ser até três? Pode ser até três, ótimo. Então, 1-0 pra você.
E depois a gente continua, porém a gente vai colocar outros elementos. Exato. Usar outros recursos, até para mostrar para eles que o que eles têm em casa. É. Tá? Um, dois. Olha que defesa, hein? Nossa. Olha! Ela virou, posso desvirar eu ela? Acho melhor, né, professor Felipe? Assim acho que ela é boa, né? Vou jogar lá naquele canto. Vânia! E agora? Foi fora, não foi gol, não. Conseguiu defender ela, ela acertou então a lateral. Primeira, tá? Tranquilo. Um, dois, olha! No meio, mas tá mais pro seu lado. Oh, gol da professora Vânia. Um a um. Um a um. Um. Defendi, porém saiu pela linha de fundo. Foi pela linha de fundo? Então é gol. Dois a um. Um. Dois. Eu já percebi uma estratégia da professora Vânia muito boa. Ela não fica aqui no fundo, ó, com o defensor dela. Ela fica mais aqui na região do meio. É mais fácil de defender. Vamos lá. Um. Dois. Três! Boa, professora Vânia! Oh. Vamos trocar aqui uns elementos? Vamos trocar o disco também? Combinado. Tem esse disco aqui, que a gente colocou aqui, é preto, né, para vocês enxergarem melhor, mas é aquela tampinha de pepino, aquela de metal. Isso mesmo. Tá? E eu vou usar, não tem aquelas tampinhas? Vou usar o rolo de fita crepe. Ele é mais alto, né? Isso. Fica mais fácil para pegar. Vamos lá, professor. Eu acho que vai fazer até um barulhinho aí, vai ter efeito sonoro pra eles. Ah, esse não vai. Um, dois. Sabe que é mais legal, hein? É mais pesado esse disco, né? E aqui, ó, pra pegar, viu? Vocês não têm a tampinha aquela mais alta? O rolo que você usou pra segurar. E eu estava falando, o professor Felipe jogou. Tá conversando, eu quero ver ganhar. Olha, muito legal assim, hein, professor Felipe? Desde que você não defenda todas. Yes! 1 a 0? 1 a 0. Vamos dificultar um pouco mais? Ó, a gente pode fazer o quê, pessoal? Colocar aqui um limite pro gol. A gente vai usar o papelão. Então, bateu aqui no papelão, é gol, é isso? Isso aí. Então, agora é no papelão, não é mais sair na linha de fundo. Se sair aqui não é gol, tem que vai bater lá, aqui no papelão. Filho. Gol. Mas tudo bem. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos tentar desempatar? Vamos. Ah, eu já dei dois toques. Sua mãe. Não encostou, olha aqui, ó. Tá quase, mas. Eu vou chamar o VAR. Não, vou chamar o VAR, nem mesmo. Um. Dois. Antes de cair a bola. Ah, mas saiu por aqui, né, professor Felipe? Não é gol daí. Não é gol. Deu pra eles entenderem o jogo, né, professor? Gente, é muito divertido esse aqui, hein, gente? E assim, material que vocês têm em casa. E a gente tenta trazer pra vocês propostas diferentes. É, a gente tenta adequar o jogo de acordo com a realidade que a gente tá vivendo nesse momento, né? Então a gente trouxe aqui pra vocês a queimada, a gente trouxe o jogo do alvo, e o tal do aero hockey aqui, que é muito bacana, tá? Espero que vocês tenham gostado. A gente aprendeu um pouco dos jogos tradicionais que vem de geração para geração. Que a gente pode adaptar em casa com o que você tem. Isso, e que a gente traz esses jogos da infância, né? Isso vem do pai, da mãe, dos avós, dos familiares, dos amigos. São momentos bons de relembrar da infância que a gente traz de volta à tona aqui para a gente se divertir nesse momento que a gente está passando. Espero que tenham gostado, pessoal. Até uma próxima aula. Fiquem bem. Tchau, tchau.